Salve galera, iniciante do Martelinho de Ouro. Vamos que vamos com mais um vídeo. Fazer esse amassadinho de risca aqui nesse paralaminha. Vocês acompanhem. Vamos aquecidinha que tá frio aqui hoje, então você esquenta a chapa, rapidinho ela esfria de novo. Só eu tento evitar de falar de curso, sabe? Evitar de comentar mais sobre curso. Que hoje em dia tá uma briga no mercado por causa de curso. Então, o que eu queria falar para vocês? O curso de martelinho de ouro, um curso acessível. Ah, um curso acessível. Não adianta ser um curso top se você tem que vender tudo que você tem para ir fazer um curso. Então, sendo que martelinho é uma profissão que depende mais de você do que de tudo. Você entendeu? O martelinho é assim, é uma profissão ingrata, eu já falei sobre isso. É ingrata ela é. Não é ingrata, vai, ela é egoísta. Porque ela toma a sua vida de uma maneira que você nem imagina. Até você se tornar um profissional. Até você se tornar não, né? Que você. Martelinho é um eterno aprendiz, né? Então não tem essa. Então o que que acontece? Curso de martelinho. Com preço acessível, você tem que saber escolher. Por quê? Porque não vai ter um curso de martelinho que você vai lá, vai ficar lá, vai. O tempo razoável de um curso, você vai sair de lá fazendo qualquer tipo de serviço, já vai sair de lá com cliente. Não, isso é um processo. Então, não adianta você querer ir fazer um curso. Deixa eu posicionar melhor aqui. Fazer um curso que vai te custar aquilo que você não tem condição de pagar, sabe? Porque, vamos supor, eu ouvi falar de curso aí que custa 20 mil reais. Certo? Pô, eu vou falar pra você: 20 mil reais é uma grana, hein? Ainda mais nos dias de hoje, pandemia, de tudo, é uma grana. Depois que você se torna um martelinho, o retorno não é imediato. Não é imediato, o retorno não é imediato. Você vai ter que buscar cliente, e ao contrário de que muitos pensam, aí não é só você fazer uma página no Facebook postar serviço de antes e depois. Isso ajuda, mas com o tempo
Então o martelinho não é um sucesso imediato. Ah, vou fazer e já vou sair. Não, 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 não. Tem o processo de você fazer seu nome, você ganhar clientes, entendeu? Hoje um ou outro cliente que aparece aqui vem pela internet, que olha lá no Google, vê lá, falou, pô, você tá em primeiro lugar na 5 estrelas, beleza. Mas isso é um ou outro cliente. Tirando meus clientes fixos aqui, o que mais vem é indicação. Falou, fulano me indicou, fulano te indicou. Opa, meu carro, bati meu carro aqui. Passei lá na funilaria do Johnny, que é um parceirão. Do Paulo da GT500, sabe? Do Rubens aqui da JS. Tudo indicação. Por quê? Porque eu já fiz meu nome. Você entendeu? Então esquece esse negócio de que martelinho é... Você vai gastar o que você não tem e já vai sair de lá voando. Já não, isso é mentira. Por isso você tem que se planejar certinho. Você entendeu? Se planeja certinho para você poder fazer um investimento. Então o que, que vai adiantar você gastar 20 mil reais num curso? Vai lá, fez o curso, beleza. Aí você já sair achando que você vai... Pô, saí amanhã, eu já tô... Não, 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 não se engana. Eu tô dando uma dica aqui, tá? Se quiser pegar, pega. Se não quiser, eu não posso fazer nada. Entendeu? Então, procura um cursinho com preço acessível para você pegar a técnica, certo? Porque você pegou a técnica, beleza. O negócio é praticar. Praticar, você vai praticar. Até se tiver num nível bom. Porque não vai ter curso que você vai sair fazendo amassado médio, já qualquer tipo de amassado. Não vai ter, esse curso não existe. Esse curso não existe. Com preço acessível, não. Deixa eu ver se eu posiciono mais baixa aqui essa câmera aqui. Parece que ela não tá pegando direito. Deixa eu dar uma... É, acho que é o melhor dela é esse aqui mesmo. É, parece que não tá... No começo pegou legal, né? Mas depois que eu comecei a fazer uma amassada... Aí, achei que... Eu acho que aí melhorou, né? Ah, não tem posição. É, aí acho que é o melhor que vai ficar. Então, o que acontece? É, não vai ter esse curso aí. Você achar que você vai, não, já vou lá fazer o curso e vou sair arrebentando. Não, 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 não. Primeiro você tem que fazer seu nome, mostrar seu serviço. E essas coisas levam tempo. Leva tempo. Entendeu? Aqui na região de Bauru, falta martelinho. Falta martelinho. Eu aqui, ó, indico martelinho direto aqui. Semana passada mesmo, tem uma oficina aqui do seu Ângelo. Inclusive, eu até trabalhei lá. Antes de eu sair pra rua pra trabalhar de martelinho. E o montador que trabalhava lá, o Luiz... Quando eu fui sair de lá, eu falei com o meu ex-patrão, né, o seu Ângelo, amigão meu hoje. Falei, ó, eu vou sair e tal, mas é... Vou deixar o Luiz aí, vou ensinar ele esses dias que tá me faltando aí. E vou deixar ele aí pro senhor não poder ficar sem martelinho. Beleza, ensinei, menino e tal. Fazia bastante carrinho pra locadora lá, deu certo. Aí ele saiu de lá, e seu Ângelo começou a mandar serviço pra mim aqui, porque ficou sem martelinho. Aí, falei, seu Ângelo, não tô conseguindo atender, seu Ângelo, vou arrumar um martelinho pro senhor. Falei com o Guilherme, filho de um amigo meu aqui, que é martelinho também, o Silvio. Aí ele começou a atender o seu Ângelo. Aí o Guilherme voltou, saiu daqui de Bauru e voltou pra São Bernardo, lá pra São Paulo de novo. Aí o seu anjo começou a mandar aqui. Eu falei, seu anjo, mas eu não consigo atender o senhor. Aí semana passada, tem um menino que trabalha na rua aqui, o Alessandro. Eu chamo ele de japonês, que ele fala que não é japonês. Capaz que ele vai ver esse vídeo aqui. Que ele é do grupo também. Aí indiquei ele pra lá, ele tá atendendo lá, entendeu? Então aqui em Bauru falta martelinho.
Falta. Mas nem por isso você vai sair de um curso e sem fazer seu nome você vai estar lotado de serviço aí, entendeu? Então tem que procurar um curso acessível. Não tem boca. Entendeu? E aí não vai depender só da escola, do instrutor, de tudo. Depende mais de você, entendeu? Eu já peguei aqui um aluno que foi no treinamento numa escola e ele saiu de lá sem aprender, sabe? Muito bem. Chegou aqui e fazia, mas com dificuldade, sabe? E já peguei outro aluno da mesma escola que chegou aqui e falou, meu, cara já tá bom no martelo, sabe? Pra amassado pequeno, pra coisa de iniciante, entendeu? Martelinho não tem que sair, acabar o curso e querer pegar qualquer amassado que vai dar merda. Já vai se queimar nos primeiros trampos já, se pegar serviço grande. Entendeu? Então, vai muito da pessoa. A pessoa acha que vai ser automático, sabe? Vai lá, vai fazer o curso, vai ficar os dias, não dá muita atenção no treinamento, não se empenha e sai. Pô, mas não peguei direito, porra, mas vai treinar, porra. Não é assim, você quer. Não tem treinamento que você vai lá e já vai sair, sabe? Treinamento curto que você vai lá e já vai sair. Não tem, isso aí não tem. Fazendo qualquer amassado. Eu, na minha opinião, curso tem que ser 90 dias, 3 meses. Só que um curso de 90 dias tem que ter um preço. Você entendeu? Tem que ter um preço. E não vai ser um preço acessível, porque é muito tempo. E em 90 dias, mesmo em 90 dias, tem casos que o cara não pega. Vou contar uma história pra vocês aqui. Tem um camarada meu, eu comprei esse case de ferramenta meu, eu comprei dele. Esse rapaz já lutou, já fez curso, já ficou com o camarada meu, esse pai do Guilherme e com o Silvio, lá em São Paulo, na oficina dele, ficou lá mais de um ano, já viajou pro granizo, sabe? Mas eu não sei o que acontece, o cara não pega a técnica, não pega. Então não adianta falar que é o instrutor, não adianta falar que é a escola, não adianta, o cara não pega. Eu desconfio não, tenho quase certeza que martelinho não é para todo mundo, entendeu? Não é para todo mundo. Essa é a minha opinião, entendeu? Porque, mas como você sabe disso? Não, analisando, pô. Cara que aprende, cara que não aprende, entendeu? Eu mesmo era pra ser um dos que não aprendi, que eu fiz meu curso. É capaz que no próximo vídeo que eu fizer, né, eu acho que não vai ter problema mostrar o meu certificado e a época que foi, porque eu fui lá e fiz o curso e paguei, entendeu? Então, se eu quiser mostrar o certificado, é meu. Então, acho que eu posso mostrar e ninguém vai querer me processar, não, né? Porque realmente, a época que eu fiz, eu não aprendi nada. O curso era mal preparado, sabe? O curso foi muito mal preparado no início. Hoje evoluiu. Como que tá hoje? Não sei. Não sei se quem vai lá. Eu sei que pelo menos no carro eles estão trabalhando agora. Entendeu? No carro eles estão trabalhando. Então, com certeza já evoluiu, né? Que lá você só fazia peça na bancada e saía de lá e tchau. Entendeu? Então, com certeza, só de eu ver eles na, hoje em dia, o treinamento no carro, pode ter certeza que evoluiu. Porque tá, realmente saía de lá sem saber fazer nada. A não ser esses casos raros, né? Que tem cara que é foda, tem cara que aprende, sabe, tem mais facilidade para aprender, entendeu? E depois eu tive que aprender na raça e aprendi, então não é a escola, entendeu? Senão eu não teria aprendido na raça sozinho. Então, o que acontece?
tem que procurar um cursinho acessível, pô. Um cursinho acessível. Você entendeu? Um curso bom aí de 30, 40 dias, mas com valor acessível. Por quê? Porque o retorno vai demorar pra vir, viu? Não vai achando que você vai no curso e já vai sair moendo aí já não, porque... Você entendeu? Tem um monte de variável aí. Tem a região que você mora, a cidade que você mora. Eu morava em Pederneira, lá não tem demanda de martelinho. Cidade de 50 mil habitantes. E aí? Você entendeu? A minha oficina eu abri em Bauru, depois eu comprei minha casa aqui e mudei pra cá. Em Pederneira não tem demanda. Entendeu? Então tem um monte de variável. Então antes de você meter a cara aí querendo gastar 20, 30 mil reais num curso aí, pensa bem, o retorno demora. Demora. Entendeu? Pra você fazer seu nome certinho, captar cliente, demora. Então, é complicado, você entendeu? Hoje tem. Tem bastante curso no mercado, tem. Ah, tem do Maninho Nogueira, que eu não conheço. Que é curso presencial. Entendeu? Tem o do Otto Ribeiro, que é presencial e online. Uma boa ideia que ele teve também, entendeu? E tem o... Hoje o mais conhecido do Brasil é o Marcel Dias, né? Isso aí não tem o que falar. Não tem o que falar. Hoje a escola dele é a mais conhecida. Você entendeu? Não vou entrar no mérito aí dessa... Dessa discussão que tem em torno do nome dele. Que ele sabe trabalhar ou não. Mesmo ele não sabendo, tá? Mesmo ele não sabendo, ele pode contratar quem sabe e montar uma escola do mesmo jeito. Não quero entrar nessa polêmica. Mas ao que parece, ele é um bom profissional. Entendeu? É, eu acompanho ele nas redes sociais, até já entrei em contato com ele esses dias para saber um pouco mais como funciona o treinamento, né? Então quem tiver alguma dúvida aí e quiser também dá uma olhada, pode procurar no Instagram, Facebook, Instituto Marcel Dias. Ontem mesmo eu tava vendo um vídeo lá. É vídeo, né? Tem uns nomes esquisitos aí no Instagram. Ele levando a meninada lá e deixando lá no delivery lá sozinho, entendeu? Eu acho que isso aí já é um diferencial, entendeu? Deixar o cara aí sozinho pra ele sentir a pressão e ver como que vai ser. Entendeu? Então, é um curso bom, um tempo razoável. Nesse tempo aí, com certeza, você vai pegar a técnica. Entendeu? Mas a técnica tem que ser colocada em prática. Assim, ó. Profissional passa a técnica pra você. Beleza? Beleza. Quem tem que pôr ela em prática é você. Não tem como o cara pode fazer é te ensinar como que a técnica, passar para você a técnica. Agora colocar ela em prática é você, com a sua mente, pegar a ferramenta com a sua mão e tem que fazer. Não tem como ele fazer por você. Senão você não vai aprender nunca, entendeu? Então, é um curso também que eu indico do Marcel Dias. Hoje, eu do Maninho Nogueira eu não sei como funciona. Então não posso, assim, tô falando de curso acessível. Tô falando de curso, você paga 20 mil reais pra você. Você é louco? Pagar 20 mil reais no curso? A não ser que você tiver com dinheiro sobrando aí e não tiver pressa do retorno, entendeu? Caralho, espera aí que eu tô caçando uma ferramenta aqui. Filha da puta, hein? Vou entrar no acabamento aí agora, eu não tenho ferramenta. Cadê minha ferramenta? Então, tô falando de curso acessível. Por que que você tem que procurar um curso acessível? Porque você não vai achar que o retorno vai vir assim, fácil, não vem não. Meu, tem que ralar. Fazer seu nome, bater no porta a porta aí, ó, arrumar lojista pra pagar suas contas no começo, entendeu? Lojista, não, não, é assim, é que tem muito martelinho que vai atrás desses
Lojista carniceiro aí com esses carros velhos aí não, pô. Ô, lojista de seminovo. O que é seminovo? Carro com 2 anos de uso. Eu tenho lojista cliente meu aqui. Mas é carro seminovo, pra tirar, sabe, aqueles ovinhos que o cara é chato, do lojista é chato, quer vender o carro perfeito. Não pra fazer essas tranqueiras desses carros velhos. Deus que me livre, aqui não passa nem na porta, vai se fuder. Você entendeu? Então, não vai achando que você vai fazer o curso e já sair ganhando dinheiro não, que isso aí é loucura, hein? Loucura. Aí você se programa, gasta até o que você não tem, faz o curso e outra. Saiu do treinamento? Não tá bom ainda? Porque não tá, meu amigo. Eu vou falar pra você, ó. Tantos anos que eu mexo com isso aqui, até eu sofro com amassado. Vou falar pra você que tem amassado que eu não pego. Eu pego só se for viável, entendeu? Financeiramente. Não vou pegar uma peça aí pra ficar 2 dias, cobrar 500 conto. Você tá doido? Eu não pago nem meu aluguel, velho. Deus que me livre, fazer amassadão pra dizer que eu fodão, não faço. Não faço, não faço. Alguns eu encaro até pelo desafio, entendeu? Mas eu não faço, porque isso aí não dá dinheiro. Não dá dinheiro. Você vai cobrar R$1.500 pra fazer uma amassada, dependendo da peça, o cara compra outra peça e pinta. O cara não quer pagar, pô. Hoje nós tá em crise, em pandemia, pai, tá todo mundo com dinheiro curto. Então, o que eu ia falar para vocês? É isso aí, ó. Não vai achando que o retorno vai ser imediato, não vai investir tudo que você tem aí, deixar a família com necessidade aí nessa loucura, não. Com martelinho, demora para ter retorno. Certo? Demora. Então, não vai nessa daí, não. Achando que é, não, vou lá fazer e já vou sair ganhando 1.000 por dia, meu amigo. Não é bem assim. Não é bem assim, mas nem aqui, nem na China, entendeu? Então vai com calma. E pra ter o curso, pra ele ter um valor acessível, ele tem que ter um tempo razoável também, tá? Não vai achar que você vai pagar R$5.000 num curso, vai ficar lá 3 meses, 4 meses lá na oficina do cara, né? Aí também você entendeu? Só que também não acredito que cursinho de 15 dias vai resolver também, você entendeu? Então um cursinho intermediário aí pra você poder iniciar. É um cursinho de 30, 40 dias pra você dominar a técnica, entendeu? Pra você aprender a pôr ela em prática, aprender a pôr ela em prática. Só que colocar ela em prática aí vai de você, meu amigo. Vai do seu esforço, da sua dedicação. Não é só achar que é ir lá e fazer o curso e... E eu em 2005 também, tinha uma profissão que estava em alta na época. Aquelas épocas de gasoduto, de 2000 para 2000 eu fui tentar fazer esse curso aí em 2005. 2004. Profissão do momento agora. Tecnólogo em solda. O que um cara desse aí faz? Nada. Ele vai, olha a solda do soldador... Só para conferir, ver se tem trinca, se tem mordedura, se tem porosidade agrupada, essas coisas. Olha se a solda do cara tá bem feita, entendeu? E se ele desconfiar, ele pode fazer o ultrassom, o raio-x da solda, entendeu? Para ver como que ela tá interna. Essa era a profissão da época no momento. Corri, fui para cima, fiz o curso... Sem me preparar, sem nada, abandonei o curso no meio do caminho. Você entendeu? Naquela época lá, um tecnólogo em solda lá, que a Petrobras estava arrebentando com obra por aí, gasoduto, instalação de posto de gás, sabe, de pôr para abastecer carro de gás. Meu, na época tava. Tecnólogo ganhava R$15.000, você entendeu? R$15.000. E o bestão aqui já foi pra cima já. Não, vou sair da funilaria. Comecei a fazer o curso. Morava em São Paulo, lá em São José dos Campos. Parei no meio do curso. Você entendeu? Então, tem que se programar. E eu acho que nem era pra mim aqui lá também, viu? Ah, eu sei lá. Acho que não deu certo porque não era pra mim. Entendeu? Mas não estudava, não fazia nada. Ia lá no curso, escutava o professor e achava que estava bom.
Você entendeu? Ó, estamos indo já para os finalmente. Ó, tá vendo? É que tá difícil de filmar aqui, não sei por quê. Olha lá. Aqui pegou? Ó. Olha lá. Ei, mas tá foda, viu? Ó, tá vendo aqui, ó? Aqui, cadê? Ah, não filma, ele quer filmar. Olha lá, ó. Vou dar um acabamentozinho ali, ó. E aqui no meio aqui, ó. Só. Beleza? Deixa eu ver se eu levanto ele um pouquinho mais, ver se ele pega. Beleza, pegou. Você entendeu? Então, é complicado. Então você tem que se preparar, meu, ó. Quer fazer um curso? Pesquisa, eu vou falar para você, curso que eu indico, um cursinho com preço acessível, hoje no mercado, preço acessível, tá? Porque não vai ter curso, que você vai lá e já vai sair, porque assim, ó, não adianta você querer pagar 30 mil reais no curso, porque o retorno demora para vir, demora, demora, não é só ir lá e... Antigamente era, meu, antigamente quando não tinha tanto martelinho, dependendo da região... Você ia lá, abria a porta da sua oficina, saía distribuindo cartão, voltava e sentava lá para poder esperar o cliente até você. Hoje não, meu amigo. Hoje não. O trampo que você quer tem um monte de martelinho querendo. Então tem que ralar, tem que ir para cima. E essas coisas geralmente levam tempo. Você entendeu? Tem que partir para um delivery aí, entendeu? Para mostrar seu trampo, um trampinho ou outro você faz de graça, tal. Fazer um trampinho aqui, você vai atrás de lojista, pô. Lojista paga suas contas no começo tranquilo. Você entendeu? Mas é. Não vai nessa daí não, achando que martelinho já sai ganhando dinheiro não, entendeu? É, tem um monte de martelinho aí. Ixi, eu falo com um monte de iniciante, pô. Um monte, cara que tá sem trampo aí, filho. Entendeu? A região dele é ruim, então tem tudo, tem um monte de variável. Não é só ir fazer o curso, entendeu? E por isso é que você não pode gastar tudo que você tem num curso. Entendeu? Faz um cursinho razoável. Pra você sair fazendo amassadinho pequeno. Entendeu? Amassadinho pequeno. Aí você vai treinando na sua casa, pegando carro de parente, carro de amigo. Entendeu? Batendo na porta de lojista. Porque lojista não é todo amassado que eles fazem. Porque se você cobrar muito caro do lojista, ele manda pintar, entendeu? Ele não tá nem aí. O negócio dele é comércio. Ele tem um negócio, ele não tem. Não é o cliente final, entendeu? Então é isso aí, ó. Otto Ribeiro, Marcel Dias, tudo curso que eu indico. Entendeu? Com preço acessível. Agora tem curso aí que. Acho que você paga 20 mil real pra ficar lá 3 meses, sabe? 30 mil real. Eu ouvi falar que tem, eu mesmo não conheço. Aí eu sei que manda. Se você quiser ir lá gastar essa moeda aí, vai sair de lá dependendo do seu empenho. Vai sair de lá com dificuldade, entendeu? E vai ter que correr atrás pra arrumar cliente, entendeu? Por isso que eu acho que não compensa, entendeu? É foda, é muita grana. Aí que você pode fazer um cursinho, curso médio aí, e as dificuldades que você tiver, você vai tirando em casa, entendeu? Porque não é automático, fez o curso já sai ganhando dinheiro. Que nada, oxe. Isso aí, meu amigo, tem que ir com calma, tem que se programar, você entendeu? Então. É isso aí que eu tinha pra falar pra vocês. E nem todo mundo vai ser martelinho, tá? Nem todo mundo. Tava chamando os meninos aqui pra me ajudar aqui no delivery. Pelo amor de Deus, velho. Pelo amor de Deus. E o cara é martelinho. Tem ferramenta, tem cartão. Tem tudo. Diz ele que é martelinho, entendeu? Então, sei lá. Eu acho que nem todo mundo nasceu pra ser martelinho, um bom martelinho, entendeu? Mas, enfim. Essa é a minha opinião, né? Nem todo mundo precisa concordar comigo. Beleza?
finalizando aqui. Dá os parabéns pro Otto, que virou papai, né? Otto Ribeiro virou pai, nenenzinha dele nasceu, coisa mais linda do mundo. Parabéns, Otto. Não sei se você já é pai ou não, mas bem-vindo à nova fase da sua vida. Assim ali ainda pra catar. Então é isso, pessoal. Não vai muito pela cabeça dos outros, não. Pesquisa. Eu falo com muito. Meu, eu falo com iniciante do Brasil inteiro. Os caras ligam pra pedir uma dica, sabe? Uma ferramenta, que você. Eu falo com todo mundo. Eu tenho. O serviço eu tenho aqui pra ficar louco. Entendeu? Mas eu sempre tiro um tempinho pra responder. Dá uma força pro cara, entendeu? A minha intenção aqui era o quê? Ver se eu pegava alguém daqui de Bauru pra dar curso. Eu até quando eu mudei pra esse barracão novo aqui, eu escrevi ali na fachada ali. Que aqui é escola também. Mas rapaz, daqui de Bauru eu não consigo pegar ninguém, rapaz. Já veio cara barbudo aqui, mas eu não quero dar curso. Eu queria pegar, rapaz, uns meninos novos aí pra um pouco pra trabalhar, entendeu? Ensinar certinho. Porque eu quero parar com isso aqui, rapaz. Negócio de ser martelinho, vai tomar no cu, rapaz. Eu quero é colocar a meninada pra trampar aqui e descansar minha coluna, rapaz. Tomar no cu que eu quero ficar aí coluna torta o resto da vida e nada, rapaz. Oxê, quero montar uma equipe aqui, uma equipe pra delivery. Entendeu? Uma equipe pra trabalhar aqui na loja aqui, ó. Você é doido, rapaz. Fazer igual o Marquinho lá em São Paulo fez na época que eu tava lá trabalhando de funileiro. 2011. Quando eu saí de lá da Zona Norte lá, M2 chama. Ele é, ó, pra você ver, ó. Puta do martelinho, procura aí. Ele não tem Facebook, não tem nada. Entendeu? Não tem nada. Só que ele pegou a época de ouro lá, né? E trampa bem. Pensa num profissional, hein? Você entendeu? Por isso que eu falo. O pessoal, mas vê os vídeos aí na internet. Meu, tem tanto martelinho aí muito melhor que você não tem nem ideia. Você entendeu? Profissional mesmo. O Marquinho, quando eu tava lá, ele tinha uma. Ele rodava bastante oficina, né? Ele tinha uma equipe com. Era Curriel, Golzinho. Ele tinha uma equipe de 4 martelinhos que trabalhava pra ele. No delivery. Só mandando atender daqui de lá. Ele tinha uma equipe de 4 profissional. Tudo meninada nova, entendeu? Então a minha intenção é essa daí, pô. Você é doido, quero parar com isso aqui, pô. Isso aqui é. Você é doido. Parar, quero logo, logo aí daqui uns. Mais uns 2, 3 anos. Eu quero abandonar isso aqui. Abandonar sim, né? Quero administrar. Entendeu? Chega. Não tem interesse em ir pra granizo, não tem porra nenhuma. Negócio de granizeiro. O cara que é granizeiro hoje tá sofrendo aí, ó. Vai saber. E granizo também já não é tudo isso mais não, viu? Não, não tinha granizeiro mesmo no auge do granizo aí vendendo curso online, tá? Então não sei se é tudo isso aí não. E nego fala, granizo, eu não sei não. Você entendeu? Sinceramente, eu não sei. Dá uma olhadinha aqui. Eu nem abri a oficina ainda. Tô fazendo esse aqui com o portão fechado. Zeradinho. Fazendo com o portão fechado. Porque... Agora que é 7:30 da manhã. Olha, 34 minutos pra fazer esse trampinho. Trampinho desse aqui, ó, aqui na minha região a média é R$150. Beleza? Então, ó, cuidado, entendeu? Não vai sair gastando tudo que você tem, que você não tem atrás de curso. E aí tá fechado o portão aqui ainda. Olha aí, ó, só pra mim pra hoje. Ó,
Isso aqui a porta eu já fiz ontem. Falta o paralama do lado de lá. Agora eu tava fazendo esse logo aqui, ó. Paralaminha. Tem essa maroca e a tampa. Tem esse aqui que veio da funilaria que tá pintando para-choque. Você entendeu? Então vai na manha. Não me gasta dinheiro atrás de curso que você achando que você vai sair. Meu, o fera dos fera não vai. O martelinho fica bom depois que ele faz o curso, é pelo menos um ano. Assim, não precisa fazer amassadinho pequeno. Amassadinho você aprende com 30 dias. Não tô falando de amassado médio, amassado complexo, amassado grande, torção de chapa. Amassadinho, bauladinho é uma coisa. Agora, quando torce a chapa, que é veia, tem que abaixar, levantar, dar calor, aí é outro nível, entendeu? Então, cursinho acessível que eu conheço, que eu posso indicar. Marcel Dias e Otto Ribeiro. Entendeu? O Otto é o curso híbrido, online e presencial. Então, quiser fazer, eu indico, entendeu? Para você não gastar o que você não tem, achando que você vai ter um retorno rápido, não vai ter. Então faz na manha esse programa, junta a grana que não vai comprometer seu orçamento, vai para cima. Qualquer dúvida, tamo aí, ó. Tô aqui, pode mandar mensagem, pode chamar comigo, não tem frescura, não tem essas estrelinhas, esses pau no cu, não. Precisou só chamar aqui, respondo todo mundo na medida do possível. Vamos que vamos, tamo junto, beleza? Valeu!